Então, gente, um vídeo bem rapidinho, bem curtinho. Eu acabei de aplicar minha máscara clareadora no rosto. E aí, eu não ia gravar e tal, mas eu pensei assim: não, eu vou dividir sim essa dica com o pessoal. Porque é uma dica simples e é ótima porque eu faço e venho fazendo há um bom tempo. Eu misturei um pouco de leite de magnésia e um pouquinho de pó de cúrcuma ou açafrão, que é como é mais conhecido, eu acho. É esse pozinho aqui, ó, cor de laranja, assim, cor de ouro. Então, eu misturei um pouquinho assim de ambos, sem medida, bem tranquilo, sabe? E lavei muito bem o meu rosto antes e esfoliei minha pele com um pouquinho de sabonete de ácido glicólico e pó de vitamina C. Minha pele ficou bem sensível, assim, tá bem, bem sensível, bem avermelhada, bem machucadinha. Aproveitei e fiz uma limpeza de pele, assim, um pouquinho mais elaborada. Mas o foco mesmo é a máscara clareadora, que a pele deve estar limpa e esfoliada para receber essa máscara, porque daí vai fazer o serviço completo, sabe? De tirar as impurezas dos poros, ajuda a fechar os poros também por conta do pó de cúrcuma ou açafrão. E o mais importante é a ação clareadora, né? Porque o açafrão, ele tem um potente agente clareador nele. Potente agente ficou bom, né? Mas vocês entenderam. Enfim, então eu coloquei a minha máscara aqui e agora ela já tá secando. Eu vou ficar 10 minutos com ela, tá estourando o tempo já. E vou retirar. Ai, gente, voltei. Retirei a minha máscara e voltei só pra mostrar como que tá a pele. Então ela tá bem machucada, bem avermelhada, ó, bem sensível. Porque, como eu falei, eu fiz uma limpeza de pele um pouco mais profunda e a minha pele fica bem sensível mesmo, fica feia no dia do procedimento ou um dia depois. Mas aí depois o tempo passa e a pele vai se regenerando, sabe? Vai ficando uma pele renovada. Adoro o efeito que dá. Então aqui eu lavei com sabonete calmante e agora eu vou colocar o meu creme de vitamina C a 20%, que é uma vitamina C pura. Então ela vai sugar qualquer impureza que a minha pele ainda possa ter e vai renovar a minha pele, vai forçar, né, aquela regeneração da pele. Nossa, tô com a câmera tão pertinho, fica tão feio, né? Mas é vida real. E então é isso, gente. Eu só queria compartilhar com vocês. Um beijo, até o próximo vídeo.